a girl today i wasn't interested in her i'll show you the text messages i'll show you right now and she's What'd like she do? you really yeah i told her damn uh, she she uh she messaged me out of nowhere and i didn't know who she was and uh it goes like this i saw your profile i'm not interested have a good day she said, she said <laughs> no. sorry to bother you um are you looking for something i said i don't understand she's she got your number I don't know how she got it. I think yeah. I met her in person or something. And she said, I think it's rude that you say that you're not interested after viewing a woman's profile. I said, I don't care. <laughs> I said, uh, it's not just physical. I don't particularly like the way you're texting. All good. Take care. She goes, fuck you exclamation <laughs> the And then I told her, I told you I'm not interested. Yeah. After she said fuck you, yeah, yeah, I, I told it, I you I'm it. not yeah. interested, which is basically a condescending thing when she said fuck you. I'm like, no, I don't want to you. curto e grosso meus caros se você não consegue se imaginar rejeitando uma garota com esse nível de convicção você não tem jeito né? você não leva a gente para ser um cara considerado de alto valor Rapaziada, a gente vai trocar hoje uma ideia sobre essa questão de rejeição feminina. Vamos comentar aí brevemente o vídeo desse camarada. Vamos trazer, vamos trazer aqui alguns insights sobre essa questão toda de frame comportamental, tá? Espero que você saia desse vídeo hoje, cara, com muito mais assim insight comportamental do que você entrou, assiste até o final que eu tenho certeza que vai valer muito a pena, tá? É, já deixa também aquele seu like aí para prestigiar e valorizar o nosso trabalho, porque, cara, isso ajuda demais. Mas faz isso agora, curte agora aí para você não esquecer, para pra depois, depois você esquece. Cara, considera se inscrever aí, todo santo dia que a gente tá conversando sobre frame comportamental, relacionamentos, questões todas do âmbito da esfera masculina, tá? Coisas que vão, de fato, ajudar vocês a sempre pensarem lá na frente em relação à masculinidade. Olha só, rapaziada. A gente sabe que aqui na comunidade muitos aqui falam que essa questão de rejeição, um cara rejeitar uma mulher nesse nível de convicção, isso geralmente está atrelado a questão de caras com poder de barganha, caras com poder de escolha e geralmente como mulheres o fazem, tá? Seja um cara destacado pelo alto nível de beleza, seja um cara destacado por um alto nível social, financeiro e no mais raro cenário, caras que têm os três elementos. Juntos em si, só que cara, a gente tem que entender que isso muito mais tá atrelado também a um fator de auto percepção, Tá, eu tenho certeza que nenhum homem nesse mundo nasce com convicção do próprio valor, isso tudo vai se formulando. Através dos anos que vão se passando, e o cara vai acumulando essas experiências com mulheres, e o cara vai criando ali uma casca, um certo costume, vamos dizer assim, de perceber o alto valor que ele tem em si, tá? E é muito interessante vocês verem na prática, porque vamos pegar, por exemplo, o, como esse cara reagiu. Uma garota desconhecida o chama no, no chat do Instagram, né? Tudo bem, a gente sabe que geralmente isso é o tipo de coisa que não acontece com o um homem comum. uma garota chega do nada, uma garota de repente bonita. Convidando vocês aí para trocar uma ideia, cheio de conversa fiada. E o cara, beleza né, vamos checar o material. Vai lá, dá aquela zapiada no perfil da pessoa. Não gostei, não vou, é isso. E chega em manda a real, olha só, olha esse perfil e não quero. A menina fica ofendida, de repente a menina é bonita e não está acostumada a ser rejeitada. Mas o cara, por ser um cara de mais critério, tem muito mais barganha. O cara simplesmente olha e fala assim, não quero e é isso. Por que, que geralmente os caras não fazem isso? né? Um, um cara comum costuma não fazer isso, por dois motivos os mais óbvios, pelo menos, tá? Primeiro, porque ele sempre foi incentivado desde cedo a nunca ferir o ego de uma mulher, porque é como se diz, né? Você não se, não se magoa se uma mulher. É isso que a gente é ensinado. E segundo, porque é, o homem não, o homem comum ele não de, não detém, né? Um grande poder de barganha e não dispõe assim, de uma vasta opção de mulheres para se escolher ficar no dia a dia então isso faz o cara sempre pensar duas vezes antes de rejeitar, porque sabe-se lá quando é que vai aparecer uma outra oportunidade, né? Fácil. Então o cara sempre considera duas, três vezes antes de dispensar uma garota. Só que cara, isso é um erro brutal. Isso é um erro brutal. As mulheres fazem isso o tempo inteiro e com muita naturalidade. Por quê? Homem é muito fácil, cara. Na verdade, esse aqui é muito fácil. Eu até conto para vocês bem em breve o que aconteceu hoje. Eu estava num mercado que meu tio, né? Estava trabalhando. Aí quando estava saindo da loja é, passa uma garota com roupa de academia, e não vou mentir, a outra era cara bem gostosa, pra ser sincero. Só que aquela coisa, né? A gente já acostumado com esse negócio de falar de validação feminina, a gente como? faz aquele contato com o ser humano que tá passando na sua frente, aquele micro segundo de análise involuntária, e ó, cabeça pra frente, né? zero validação. Mas aí você chega lá na parte onde está a rapaziada, aí você vê dois malandros conversando tipo: cara não sei o que é lá. Mano, você viu a laranja que passou, Ele falou laranja porque ela tava de laranja. <laughs> Mano, mas os caras perdendo ali, perdendo a linha. Então, cara, a gente consegue perceber que essa questão toda de, de ter uma percepção de alto valor ao ponto de dizer não para uma garota é uma coisa que, cara, que realmente é muito de mentalidade. Eu sei que aqui a gente sempre fala de que não adianta o cara que tentar formular esses pensamentos se o cara de fato não tem na prática só que rapaziada eu acho muito importante você aprender com o caso desse camarada porque olha só é muito importante que você de fato escolha dizer não para uma garota quando você de fato não quiser saber nada com ela é muito simples cara é, seja verdadeiro com você mesmo tá chega à seguinte conclusão se eu tivesse outras opções eu ficaria com essa garota se eu tivesse opções relevantes eu ficaria com essa garota se a sua resposta for não convicto Então cara, eu vou ser sincero com você Eu acho que todo camarada deveria aprender a dizer não Mas não é aprender a dizer não Só pelo bel prazer de dizer não E falar assim, nossa, eu magoo mulheres Não, mano <laughs> Não, larga de ser criança Eu falo na seguinte situação, cara, você não quer, irmão Você não quer Mesmo eu, ao longo dos últimos, sei lá Dois anos Eu já perdi as contas de quantas vezes eu tive que rejeitar garotas Que eu não queria ficar que às vezes a gente olha e fala assim, pô, de repente tal. Mas você analisa e fala assim, cara, dentro de. Lá no fundo a gente sabe que a gente não quer, tá? Por que, que isso é importante? Porque isso faz você ter uma percepção de mais valor sabe, dentro de você. Quando você de fato escolhe dizer não pra uma mulher, porque você não tem nenhuma atração. Quando você não se força a ficar com a garota, cara, isso, é, isso gera dentro de você um, um gatilho assim, um estalo, que faz você se sentir muito mais valorizado porque as mulheres fazem o tempo inteiro e sim porque que as mulheres fazem o tempo inteiro é muito simples porque você vai olhar na caixa de, de mensagens lá do Instagram quem que ela tem lá dispensando lá ou congelando lá deixando para depois né no banco de reservas tem o cara bonitão que ela realmente tem interesse em pegar um alto nível de atração tem uma penca de medianos que ela considera pegar geralmente está no torno tudo no banco de reserva e tem uma penca mano de caras que ela considera que são feios caras que ela considera que são medianos e alguma pequena parcela de caras que ela considera que são bonitos, mas que por algum motivo ela não tem atração, tá? E é muito natural para uma mulher dizer não para esses caras porque <laughs> é aquela coisa, não é mais como antigamente. Antigamente uma mulher ela, ela tinha ali no seu ciclo social, sei lá, de repente menos de uma dezena de caras para escolher e ela acabava sendo muito mais flexível. Então quando ela tem muito mais opções hoje em dia por Tinder, Instagram e essas questões todas virtuais, é muito mais fácil para ela dizer não. Porque ela tem é, opções a quem realmente interessa. E, novamente, se você tivesse outras opções interessantes, você diria sim ou diria não para uma garota que você tem baixa atração? Provavelmente você diria não. Então, cara, aprenda a dizer não. É, é muito melhor você simplesmente ficar com pouquíssimas garotas por ano e rejeitando as que você realmente não tem interesse e ficando só com aquelas, com aquelas que você de fato tem interesse e se sentir muito mais. Valorizado, sabe, de muito mais alto valor do que você ficar se forçando, sabe, a pegar a mina que você não quer só pra ficar girando no número, cara, tá? Um homem de alto valor não se faz necessariamente só pelas mulheres é, que ele pega, mas sim pela sua capacidade de dizer não para mulheres porque ele não tem atração, tá? Rapaziada, vamos trocar uma ideia aí na sessão de comentários, que eu quero que vocês deixem aí a opinião de vocês sobre essa questão da frame comportamental porque que é muito importante o um homem aprender a dizer não? Você disse não para quantas garotas esse ano? <laughs> Deixa aí nos comentários, eu tô afim de saber disso Se você chegou até o final aqui, cara, parabéns Você, mano, fortalece demais o nosso trampo Agora, comenta aí como é que, como é que tá essa situação para vocês aí, tá? Por hoje é só, fiquem todos na mais perfeita ordem Tudo na mais santa paz, como já dizia um o toquinho E o nosso eterno poeta Vinícius de Moraes Fui, rapaziada